Olá, eu sou a Magela, da Britânica Digital Learning, e nós estamos aqui no Colégio Farroupilha de Porto Alegre para poder apresentar para vocês algumas experiências que a escola tem realizado com o uso do banco de imagens da Britânica, o Britânica ImageQuest. Nós vamos ter a oportunidade de acompanhar turmas de terceiros, quartos e quintos anos no desenvolvimento dos projetos que a escola vem realizando ao longo do processo pedagógico. A parceria com a Britânica ImageQuest, ela iniciou no ano de 2014 e a escola, ela também passava por um momento de reformulação, né? Então até o ano de 2013, nós tínhamos aqui no colégio 4 laboratórios de informática. E a partir do ano de 2014, nós começamos a utilizar aqui os laboratórios móveis. Só que somente ter esses artefatos, esses dispositivos móveis disponíveis para as crianças e para os professores, não faz muito sentido e significado se nós não temos um conteúdo de qualidade para desenvolver essas atividades educativas da escola. Então foi desenhado um projeto pedagógico para o uso seguro e confiável dessas imagens da internet. Então acho que a ImageQuest, ela chega, a parceria com o Britânica ImageQuest chega nesse sentido. Oi, meu nome é Aron, tenho 10 anos, estudo no Colégio Farroupilha e agora estou fazendo um trabalho sobre um trabalho que a professora me deu sobre o Chico Bento e até então eu estava usando imagens do Google na minha casa e a professora me apresentou esse Britânica ImageQuest. Eu gostei muito, é muito mais fácil de procurar imagens. Aqui na escola, a gente está sempre buscando alternativas e novidades para trabalhar com as crianças. Todas as ferramentas que tragam alguma inovação e que possam auxiliar pedagogicamente na sala de aula são super bem-vindas. E nesse sentido, a gente tem recebido o ImageQuest como uma ferramenta muito disponível, muito fácil de trabalhar, muito rica e que oferece uma gama enorme de imagens para as crianças poderem pesquisar e enriquecer o trabalho. E a gente tem usado bastante, né, o trabalho de pesquisa na plataforma da Britânica, nas aulas de informática, para várias atividades. A gente começou lá com a pesquisa do Scratch, que foi uma atividade que as crianças se aproximaram mais da proposta e conheceram um pouco do banco de imagens. E na atividade de hoje a gente está usando para um outro trabalho que tem a ver com a área de ciências especificamente, com a gincana que a gente está fazendo da vida saudável, porque o nosso conteúdo é trabalhar os nutrientes, os alimentos, a importância da alimentação saudável e a importância da gente usar esse banco de imagens na escola. Por quê? Porque é um banco que todos os alunos e famílias têm acessos, né? A escola tem uma parceria com a Britânica e esse banco eles nos dá alguns recursos e alguns elementos importantes de segurança. É um banco de imagens selecionadas, então quando as crianças acessam o banco, a gente sabe que as imagens que vão vir para eles escolherem são bem adequadas. Hoje a gente fez uma atividade usando o banco de imagens do ImageQuest para fazer um jogo e a experiência foi muito legal, porque ao contrário do Google, aparece imagens só do que tu pesquisou e no Google aparece um monte de coisa nada a ver assim. O trabalho que nós estamos desenvolvendo neste momento é um game
sobre os animais silvestres e domésticos. Então a proposta era de eles captarem imagens, separando essas duas categorias e depois criarem o jogo, envolvendo os personagens e a busca entre uma classificação e a outra. O banco de imagens da Britânica trouxe bastante tranquilidade para nós, professores, e também para as famílias. Então, assim, para a escola foi um avanço, porque nós éramos bastante cobrados das famílias sobre isso. A criança jogava, né, no Google a palavra-chave e muitas vezes a imagem que aparecia não era uma coisa adequada para a idade. Então, nós temos bastante confiança que quando eles acessarem esse espaço virtual, tudo que aparecer ali vai ser contextualizado e visando, né, o desenvolvimento acadêmico de nossos alunos. Tivemos um salto de qualidade bastante significativo aqui no Colégio Farroupilha a partir do uso deste banco de imagens que é livre de direitos autorais. Então, enquanto uma escola que pesquisa, que busca a formação desse sujeito pesquisador, onde nós defendemos também a autoria de forma muito incisiva e nós termos acesso a um banco de imagens que justamente os alunos podem buscar para suas pesquisas, sendo esta uma fonte segura, nos dá muita credibilidade e muita segurança no trabalho pedagógico da instituição. Então me parece que esse é o grande ganho com relação ao ImageQuest, essa plataforma, essa disponibilidade que a Britânica tem dado a muitas escolas e incluímos então o Colégio Farroupilha neste projeto.